Selecta Rovani, seleção de matérias-primas e garantia de nutrição. Fala galera, e aí? Vocês lembram do vídeo que eu lancei ontem? Gravei aquele vídeo há 3 dias atrás. Lembra do filhote que estava quase morto? Daqueles dois? Tá aqui, ó. Tava quase morto. Olha aí, ó, meninão. Alegre, animado. Qual foi o tratamento que eu fiz nele? Pessoal, eu usei o medicamento homeopático, né? Esse que eu vendo aí, passo para todo mundo, é o preventivo completo, que inclusive é para evitar a mortalidade dos filhotes. Coloquei direto na papinha, aqui ó, 3 dias depois tá aí. Acabou aquela respiração ofegante, tá? Já era, mas ele não estava evacuando, voltou a evacuar, então isso é o que deu uma grande melhora, né? Voltou a fazer o cocôzinho. E o que é que ele tinha que ele estava com a respiração muito ofegante, galera? As narinas dele estavam entupidas. O cara não sabia tratar, colocou papinho demais, entupiu as duas narinas. Era isso que ele não conseguia respirar. Ele estava morrendo, né? Sem conseguir respirar, entendeu? Mas tá aí, ó. Já voou aqui. Eu deixei ele solto aqui, entendeu? Os dois ficam soltos nesse cômodo aqui, que é o quarto da bagunça. Eles mexem tudo aí. Eu acho importante, entendeu, pessoal? Essa interatividade de você com os filhotes, com suas aves. Esse quartinho aqui, de vez em quando eu pego e solto um, depois solto outro, depois solto outro. Não só o filhote, os adultos também. Que é para voar, que é para mexer, para ter esse contato direto com você, eles solto também voando. Entendeu? Então eu uso eles nesse quartinho para isso. Então o filhote acabei de alimentar, ó, tá meio sujo. Tá? Mas tá aí, ó, os dois. Graças a Deus. Por enquanto, né, a gente não pode comemorar até ele estar comendo sozinho, mas graças a Deus consegui aí fazer o meu objetivo. O meu objetivo era salvar a vida dos dois. E até agora, por enquanto, está sendo cumprido. Beleza? Deixa eu falar também, pessoal. Algumas pessoas começaram a criticar o rapaz. Eu não estou aqui para defender, tá? Aqui, ó, Lino Ninhos, né? O ninho do Lino aí, ó, Ninho Bola. Eu não estou aqui para defender a atitude do cara. Primeiro, se ele viu que as anilhas não iam chegar na data certa, não era nem para ter galado. Não era para deixar a fêmea colocar o ovo sem gala mesmo. Segundo, ele poderia simplesmente fazer a genetipagem, tá? E comprovar que o filhote foi tirado em cativeiro, que ali a fêmea e o macho eram realmente os pais. E eu acredito que o Ibama deixaria ele com os filhotes, tá? Não teria problema, ficaria tipo um fiel depositário, tá? Terceiro, é um risco muito grande que eu estou correndo, pegando esses filhotes para tratar, sendo que os filhotes não pôde, né, ser anilhado na devida data. É um risco, pessoal. Mas, pessoal, vou falar a verdade para você. Eu não sei, tem pessoas que falam que a minha esposa fala que é a minha sina. Tem pessoas que falam que é a minha função. Tem pessoas que eu acho, tipo assim, que é uma obrigação não só minha, de qualquer ser humano, tá, que respeite a natureza, tentar dar sempre o melhor para qualquer que seja o bichinho. Seja um pássaro, seja um cachorro, seja gato. Então, se isso é correr um risco, cara, se eu pegar qualquer passarinho morrendo, cara, na mão de qualquer pessoa, eu vou tratar, cara. Eu vou tratar. Se isso é correr risco, vou levar uma multa. Mano, a gente trabalha, né? A gente aos poucos consegue, não sei, parcela a multa. Mas, cara, é uma vida, mano. É uma vida. Entendeu? Será que essas pessoas não entendem? É vida, cara. Vida não tem preço, mano. Mas o Ibama não quer saber. Beleza, mas fica meio contraditório. O Ibama não quer saber que eu apenas estou tratando. Para não deixar morrer, ele vai ser devolvido ao dono ou até mesmo devolvido ao próprio órgão competente. Mas eu fico com uma coisa atrás da orelha. Se eu devolver o Ibama, o que é que vai ser feito com esses filhotes? Vai passar para a mão de uma pessoa que nem cuida, cara, que não tem o mesmo carinho, o mesmo amor que eu estou dando para esses bichinhos? Entendeu? Vai deixar lá, sei lá, jogado, às vezes até deixando passar fome, sede. De vez em quando que vai alguém ajeitar, sei lá, cara. Eu fico olhando pra onde que vão, entendeu? Quais os cuidados, quais as garantias que a gente tem que eles realmente estão cuidando igual eu, você aí, que é criador, cuidaria, entendeu? Eu não sei, cara. Eu não tô criticando o órgão, eu tô falando que eu não sei
Eu fico com isso na cabeça, sabe? Eu prefiro fazer uma doação, sabe? Dar para alguém que eu sei que vai cuidar. Eu sei que vai ter cuidado, vai ter carinho aí, vai ter amor. Porque, bicho, velho, se fosse para deixar morrer, eu não tinha nem pego, mano. Eu não entendo. Se for para maltratar, eu não tinha nem trazido. Era para deixar morrer, deixava logo lá. Entendeu? Então, eu tô correndo risco. E, assim, a gente sabe que independente de quem criou e não tratou, quem não cuidou, quem cuidou, quem tá com a ave é quem é o responsável. Então, cara, eu tô correndo risco grande. A multa não é pequena, a minha relação pode travar. E travaria, né, se for pego, se levar a multa. Mas eu tô fazendo isso simplesmente por amor às aves, cara. Eu gosto mais de passarinho do que de gente, entendeu? Porque as pessoas, elas são maldosas. Tem muita gente que me procura aí, só absorve o que quer, depois some. Ainda sai falando mal de mim, entendeu? Infelizmente. Tudo que quer, me ajuda aí, me ajuda aí, me ajuda aí. Depois que eu ajudo, vira as costas, entendeu? Eu ainda saio por ruim, entendeu? Tem muita gente que tem raiva de mim, que me persegue, simplesmente por não ter a capacidade de fazer o que eu faço. Eu faço por amor, cara. Eu ajudo, não tô nem aí. Qualquer pessoa que vem no meu privado, eu ajudo, cara. Mas tem pessoas que abusam. Esse é o problema. Tem pessoas que abusam, tem pessoas que não têm a compreensão que você tem uma vida, que você tem trabalho, que você tem família, que você tem suas obrigações. E tem pessoas que não entendem que todos os dias eu recebo milhares de mensagens no meu WhatsApp. O WhatsApp ficou público. Então, além de um monte de grupo que o pessoal fica me colocando, ainda tem o pessoal do privado. E o pessoal do privado é pessoas que eu não conheço, pessoas que passam pelo canal, é pessoas dos grupos, é pessoa que pegou com um amigo. E o cara pensa que só tem ele, que é prioridade, entendeu? Fica bravo porque eu não consigo responder na hora que ele quer. Rapaz, tem mensagem que eu demoro 5, 6 dias para ver, por causa da grande quantidade de mensagem que eu recebo. Então, infelizmente, eu não tenho como atender todo mundo. Lembrando, toda vez que eu paro para responder, eu tenho que parar o meu serviço, eu tenho que parar a minha vida, eu tenho que parar tudo para dar atenção, entendeu? Então, pessoal, assim, muita gente critica, eu tenho algumas pessoas que me perseguem aí no canal, fica sempre dando dislike, mas eu tenho certeza que são pessoas que uma hora ou outra já precisou de mim, tanto pessoalmente, através do WhatsApp, como também no canal. Fica com raiva por uma coisa ou outra, mas as pessoas, a gente tem que ter consciência, cara. Todo mundo fala em união, ninguém fala nada, ninguém faz nada para se unir, entendeu? Vejo um monte de gente aí criticando, fazendo vídeo só para ficar brigando, para tentar desmerecer o outro, para tentar mostrar que é melhor, que sabe mais. E ao mesmo tempo, essas pessoas falam que tá aí para ajudar e quer ajudar. Pô, você quer ajudar ou você quer ser ajudado? É diferente, entendeu? Então, pessoal, tá aqui, ó. Eu não julgo o rapaz, sabe por quê? Eu acho que o que ele fez tá errado e ponto. Não tem conversa, tá errado. Mas ele separou, achando que dava conta em tratar. Não deu conta. Tentou voltar para a mãe não aceitou mais. E aí ele sai de manhã para trabalhar, só volta à noite. Se ele der só uma refeição por dia esses bichinhos, ele ia morrer. Entendeu? Era o que estava acontecendo, eles iam morrer. E perguntou para mim, eu não contei a história, cara. Eu rodei a cidade, eu fui de um lado ao outro da cidade, de uma extremidade à outra. Peguei os bichinhos à noite, cheguei em casa, não tive condição de fazer nada, nem avaliar. Só apenas alimentei e fiz o vídeo para vocês 5 horas da manhã. Depois que eu gravei o vídeo, tá? Depois que eu gravei o vídeo, o que foi que eu fiz? Eu digo, agora eu vou analisar. Aí peguei eles, dei uma olhada para ver se não tinha berne, dei uma olhada para ver se não tava com a pintinha preta, dei uma geral. Só foi que eu encontrei nesse aqui, ó, que parece até um machucado em cima do bico. Só foi que eu encontrei nesse, as narinas entupidas. Por isso que ele não conseguia respirar. As narinas dele estavam entupidas, cheias de papinha, duro, entendeu? Então, pessoal, é complicado. Tem gente que só tá aí para encher linguiça, falando besteira, inventando os vidinhos, lendo ali coisinha que vem na internet, repetindo o que os outros falam, entendeu? Fazendo para encher linguiça, sanduíche natural, coisa nenhuma com nada dentro. E um monte de gente aplaudindo. Quando você tenta fazer uma coisa séria, as pessoas simplesmente te desmerecem. Tá? Quando você demonstra um pouco mais... É assim, o brasileiro é foda. Quando você demonstra um pouquinho mais de conhecimento que o cara já começa a te perseguir. Entendeu? Eu tenho pessoas que me perseguem simplesmente por isso. Porque eu sabia, tava em grupo, sabia mais do que o cara ficou com raiva. Porra, ao invés do cara aproveitar o nosso conhecimento para a gente compartilhar, unir os conhecimentos e aprender todo mundo cada vez mais, não. O cara tentava sempre desmerecer o que eu falava. Só que eu tava falando dentro do estudo científico e o cara achava ruim, porque ele não conhecia. Ou seja, aquela coisa do acho. Ah, eu acho isso, eu acho aquilo.
Ou você sabe ou você não sabe. O acho não é resposta, entendeu? Mas eu não tô aqui para estar criticando ninguém. Eu tô aqui para mostrar a vocês aí o resultado. Tá aí, ó. Beleza? Fica todo mundo com Deus aí, pessoal. Depois eu vou ver o que que eu vou fazer. Quando ele estiver se alimentando sozinho, a gente vai estudar o melhor coisa a ser feita: doação, soltar no mato, colocar no viveiro, pra eles aprenderem a voar bem, entendeu? Soltar numa matinha, num sítio da casa de algum conhecido, entendeu? A gente vai ver aí qual seria a melhor opção, beleza? Fica todo mundo com Deus aí, um abraço.